se liga aí, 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 se liga aí. Salve, salve, simpatia! Hoje eu estou aqui com uma das mulheres que mais aparece na TV da nossa cidade de Jundiaí e toda a região. Estou falando da apresentadora do programa Total Up, Mariana Ferri. Bem-vinda, Mariana, ao programa Se Liga Aí. Muito obrigada, fico muito feliz de estar participando, Alexandre. Os olhos dela são claros e o sorriso é belo, bem ao contrário dos meus olhos vermelhos e o sorriso banguelo. Ela é celebridade, eu sou malandragem, humildade e vaidade não vira da mó debate. Imagina eu e ela, a paz e a guerra, juntos de mão dada, de rolê na favela. Infelizmente eu nas viela e ela nas passarelas. Mó química louca, qual que é dessa dama? Mariana, como começou a sua paixão pela TV? Olha, Alexandre, foi uma coisa assim meio inesperada, pra falar a verdade. Eu estudei publicidade, sempre quis trabalhar com marketing, mas acabei fazendo produção. Na época me convidaram pra fazer produção no programa de noiva, que ainda até tem ainda no canal 25. Mas você mais assim, vou ver, você vai pegando o jeito da coisa. Acabei virando apresentadora do Balada 25 e lá fiquei por 2 anos. E o programa Total Up, quanto tempo está na TV com Eu tô há 6 anos na TV e 5 anos como apresentadora. Eu fiz o canal 25, ficou balada acho que uns 2 anos, depois saí, fiz mais algumas outras coisas, até campanha. E o Total Up tá com 1 ano e meio, mais ou menos. Foi uma proposta nova, né, que veio aqui pra Jundiaí, da Net Cidade, e pra mim foi muito interessante, porque é uma produção independente. Então a produtora é minha, a gente consegue produzir, fica muito mais fácil. E você atinge também todos os públicos, né, tanto o público da alta sociedade, quanto também as pessoas mais simples, porque o seu programa é bem diversificado, isso faz a diferença do seu programa para o Total Up. É, Alexandre, eu procuro colocar no meu programa o que é notícia, o que é bom. Não interessa se é sociedade, se não é, o que é bom é bom, o que é cultura é cultura, o que as pessoas estão fazendo de bom tem que ser mostrado. Eu procuro mostrar Jundiaí, as pessoas que estão aqui e estão fazendo alguma coisa de bom. Então, aonde acontece, por que acontece, você pode ver, quem acompanha sabe, é muito difícil eu ficar fazendo festinha, lançamento, coquetel, é muito difícil fazer isso. Eu procuro realmente mostrar o que é notícia, o que está acontecendo de bom aqui, né?